I can start talking, but I didn't write it all the way over there. So. I'm great at this. Hi, it's me, Danny Danny's Corner. I know you're looking at me right now and you're like, Danny, you don't upload in general. When since you record things on your own time and you don't edit down something from your streams? And to that I say, my hair's tangled. I'm trying to make a change. I'm trying to be better. I can be better. Today's video, just to get into it, is basically just playing Gartic Phone. You don't know what Gartic Phone is? Drawing game. Wow, different categories. Whoa. But we have a little twist today. For those who may follow me on stream, you would know that I am trying to slowly learn Portuguese as a second language. Somewhat, a little bit. I'm not taking classes, but I've surrounded myself with a lot of Portuguese content. And I made a couple friends who speak Portuguese, specifically Brazilian Portuguese, who are Brazilian, they're from Brazil. And so I came to them, and I was like, hey gang, which, specifically I came to my friend Morongo, and I was like, hey, would you be interested in how you feel like doing a video where we play Gartic Phone, but essentially you all speak Portuguese, and it's said in Portuguese, using Portuguese, yada yada yada, and I'm trying to figure things out and like translate in my brain and follow along. Wait, there are times where very kind people, they translate things for me and we probably end up just switching between English and Portuguese. So really this is just a video playing Gartic Phone, but with a Portuguese foundation. So hope you all enjoy. I'm gonna try doing stuff like this more often, because I don't know, I think it's fun. I want to upload more videos here. I like editing on occasion, and I don't know, I think it'd be cool. And I wanted to show this aspect of me trying to learn more of a whole different language and culture and stuff, and sort of share that with you all, because I think it's really cool. And I'm really happy that I've been able to make friends who welcome me into such a space. And it's awesome. So yeah, that's the video. I'm sure Dan from the past maybe explained this a little more or a little less. Probably a little less. Because if she explained it more, I wouldn't be recording this video. I took off my bonnet to record this. You know that's why it's serious. So yeah, but I'll see you all in the video. Bye-bye. Hello. Brazil. That's the video. You've probably also already been told, but we're here. I'm playing Gartic Phone, but I'm playing with people who speak Portuguese. They're really cool friends, and I've got to try my best to learn and understand. Introduce yourselves, cool Portuguese people. Doing the introduction in English, I think it will be better. Hi, my name is Rampa. I just don't know what to say. Guys, I'm Bruna, aka Bolinha from Brazuca, and I'm here with my friends from the Brazuca too to play games. Oh yeah! Yeah! I'm Morongo from Brazil. I don't know what can I say about me. I draw stuff, gay people mostly. I'm Brazilian. I draw gay people. I like seeing drawings of gay people too. And that's it. I think that's it. Perfect. that's perfect. No, y'all got it. Y'all got it. And I'm Danny. You're on the channel. I hope you know who I am. Então, a partir de agora a gente vai ter que falar português. Ah, nossa. Legal, eba! eu vou começar. Cara, eu tinha esquecido, a frase também pode ser português, né? Não preciso forçar tanto. Esqueci, não tem um tema específico, né? Ai. Que dá a possibilidade da Dani pegar, porque eu tô com medo de escrever alguma coisa muito confusa e ela não entender. Obrigada! Que ideia. Esse aqui é da Dani, eu tenho certeza. Do jeito que tá escrito. Ai, não! Oh, wait! Meu Deus, eu tô com a... Meu Deus, eu não sei desenhar! Eu tô desenhando... Morango, eu tô desenhando no mouse. Porque tá travando pra caralho. Você já desistiu da sua vida. Eu? Sim. Não, você não, Rampa. A gente não é amigo. Hã? Nossa. Eu não vi que tu tinha falado amigo antes, senão eu teria certeza que não anda comigo. Bom, gente.
Quando eu usei um balde pra colorir o meu. Você colorou? Pra pensar, eu acho que eu nunca uso balde. Né não, Dani? Não? Né não? Ai, ai. Brasil. Brasil! Brasil! Eu tô muito... Ai, viu? Agora pra tentar traduzir o desenho dos outros vai ser foda. Gente, que é guitar em português? Pois é, Dani, boa sorte. Ai! Tomara que... Shirts, One Life from Rampa. Nossa, a gente vai misturar muitas línguas nisso aqui. Vai. Já recebi um inglês, meu Deus. Português. Minha língua favorita. Português. Sou eu. Chapéu, acho que é a parte mais difícil de desenhar cowboy. Desenhar pessoas usando chapéu é muito difícil. Que... Pra mim. Né não, Dani? É. Eu. Coitada. Quebra ela na hora. Eu entendi cowboy. É. Cowboy. Cowboy. Concorda? Bora. Andreas com a pose de passinho. Ah, mano! Eu acho que era o Andreas. Não tá vindo pau. Nope. O coisa ruim voltou. Eu fiquei olhando pra parede, tá? Eu tinha esquecido. É que assim, a Dani leu o que eu escrevi e ela começou a rir. O Rampa leu o que eu escrevi e ele falou: caguei no pau. Caguei no pau. Como que a gente explica isso pra ela, Rampa? Olha o que você fez, cara. Like, what I said was like, I messed up. Mas de um jeito bem horrível. Foi mal, né? Eu cago. Dani, I explain to you later. Ok. Legal. Coisa feia. Que coisa feia. Que coisa... Eu falei que era Dani, eu sabia. Eu perco também, eu esqueci, tá? Moraninho. Moraninho. Oh, Stardew Valley. Yeah, the grandpa there. Moraninho. Sou eu. Dani falando coisas feias. Entendi. Que feio, Dani. Que feio. Que feio. Ah! Coisa feia. É. Coisa feia. Não pode falar palavrão, caralho. Desculpa, mano. Fala pra sua mãe. Se você continuar falando coisa feia. A gente vai mais um normal, Dani? Copo estranho? Ai, meu Deus, Bruno. Ai. Tá doendo. Eu vou desenhar uma das imagens de reação que eu faço, foda-se. This is what this video is for. This is secretly the conquest to have everybody become Brazilian. From now on, everyone that's seen this video has become Brazilian. The Brazilian curse. Brazilian curse. Oh, Jesse, help me. I became South America. Become South America. South America. A globe spinning, and usually appears. Percebeu como a gente desistiu do português já? Yeah, I'm just trying to explain to Danny. Viu? Eu tô explicando pra você até em inglês. Meu Deus! Tá difícil. Ah, tá difícil. Né? Tá automático isso. É porque o cérebro não funciona. Não funciona. Não sei o que eu ia falar. Eu não sabia o que é. You know what? Fuck it. I'm going to make this a tudo good. O tempo já tá quase acabando, o cara decidiu que ele vai fazer. Oh, não. Ai... Que coisa feia. Ai... O que é isso? Meu, o que eu recebi aqui, cala velho? Cala a boca, cachorro. O que eu continuo recebendo? Dani, por que tantas cores, Dani? Por que você fez isso comigo, Dani? How do you know it's me? Because you just said you...
learn how to use the color picker. Oh, there is a color picker. And also you put that much of effort in doing things. Okay. You took the blame. You're the imposter. I am the imposter. You're right. Nossa senhora, coisa feia. Coisa feia. Mano, eu não consigo desenhar. Apareceu um anúncio em cima do meu desenho. Eu vou ficar no aguardo. Danny forcing me to color Detroit. Nossa, ela é muito do mal. Ela é muito do mal. A risada maligna. Maligna. My name is. Yeah. Well, I mean, I've been done. But, okay. Nossa. Fique pronto aí, cara. Não sou eu. Well. Eu não sei o que eu recebi. Que é isso? Também não sei desenhar bundas, então eu vou desenhar peitos. É parecido. Finalize com as pernas, vou desenhar bundas. Ok, eu vou dar, pra ele um boot, que ele tá precisando de calçados. Eu só fiz. Ô mano, aí vocês me desculpam pela demora, gente, mas tem um AD no meio do meu desenho, cara, pela terceira vez. O jogo de marketing tá aumentando pra receber anúncio no meio da partida de Garfield. E a gente infinita, descubra o Chile. Chile. The country? Chile. Yes. Descubra agora Samsung Smart TV 65Q LED 4K 65Q 60 R$4.898 no Prime. Eba! Vai tomar no cu Prime, Prime Video, Amazon, vai todo mundo pro caralho, empresa acionista, vai tomar no cu! Ai não, fui pro site da Copa Airlines, não quero. Copa Airlines. Não quero ir para Bahamas agora. Vai visitar a Dani. Eva! I'll bring paçoca. Epa! Epa! It's a very good candy. Peanuts. Sugar. Nah, just peanuts and sugar. Eu. Sou eu. Eu sou você. Sim. Nossa, eu tô muito alto. No shit, that was lag. Ok. Fiquei alto. Nossa senhora! Ficou altão. Oh! Minha coxa tá desintegrando. A minha coxa tá saindo pra fora. Você não tem a segunda mão. Não! Eu tô doendo o bicho papão, né, rapaziada? É o bicho papão. Era ruim. Eita! Lembra? Esse era o desenho interpretativo. Era. Ficou legal? Isso, uma opção do desenho. Eu sabia que era. Então eu só preciso entender. Meu Deus! Mika Adet. Yes. Pera, era pra ser Nike e Adidas. Quero fazer propaganda pra eles, mano. Doeu fisicamente. O braço do mano, véi. Tadinho, mano. Do you know what that means? Tadinho? É. It's like... poor guy. Sad. Yeah. Bolinha remake. Eba! Que porra é essa, Bruno? O que é isso? Cara, Bruno. São pessoas da Arvuri.
Eu fiz as pernas de cowboy, eu só recebi duas linhas, cara. Eu tive que ir trabalhar com o que me entregaram. Mas o que é isso? É o todinho? O que é isso? Todinho. Eu não entendi. Ok, próximo. Complemento. Compliment. O que é complemento? Não lembro. Eba! Draw something, but don't finish it. Uh-huh. Let it to the next person finish it. Okay. And then we'll throw in like a curveball. Oh boy! Oh my days. Que isso? O que é isso? É uma pedra com rosto. É ferramenta pra isso. Clicar pra selecionar as cor, mano. Que sacanagem. Jogando contra o próprio jogo. Que é sacanagem. Sacanagem. How do I translate that? Ok, Google. Tradutor. Ah, Google, vai tomar no cu, peraí. 12 seconds later. Bastard! Glory! O quê? Oh my god! I thought this was a classy party. Não, também não. Calma, que isso? Ai, muito bom. Jesus, I didn't finish yet a lot! Something like bullshit. Ah, recebi o meu próprio desenho de novo. Ah, tu volta pro teu desenho. Coisa boa, muito legal, show de bola. Eba. Eba. Yippee. Yahoo. Cara, agora que eu percebi, era pra, tipo, primeira parte alguém desenhava um parcial, você completava, né? Uhum. Uhum. Que tu fez? Eu tipo, desenhei uma boa parte achando que outra pessoa ia terminar. É, dá na mesma, eu acho. Não, tipo, eu fiz um... Eu, tipo, eu recebi o desenho, fiz uma boa... metade, eu pensei... Ah, entendi, nossa. Não entendi. Todo mundo preparado? Preparado. Você tá preparada? Preparada. Eba. Oh, I should have known that was you. Eu tô pensando, então. Tudo tanto que eu falei isso, dá tanto espaço pra alguém fazer o Veríssimo. Ah, esse Veríssimo, eu pensei que era o outro Veríssimo. Why did you say I should know that it was you with such a judgmental voice? I have no idea what you mean. What do you mean? Huh? Who said that? Who said that? Who said that? Record again. Please want one, what I wanted. Beba água! Agora! O quê? Nossa senhora! Ah, que cute! Uma queda de braço. Ela deixa um pontinho ali, um pontinho, que agonia do pontinho. Você é bolinha? Nossa. Mano, tá horrível essa porra que vocês estão falando. É a sombra no meio do bagulho. Olha essa porra. Dedo. Weird. Adinho. They were jumping in the trampoline. Yes. They fucking died. They went to space. Bruna, qual a sua obsessão com músculos? I think they're funny. Não, eu não falei português. Eu acho que eles. So that's it. Yeah, no, that's good. Thank you all for joining me. Muito obrigado. I don't have anything to do any day of my life, so I'm always free to... Yeah, I'm free all the days. Unemployed life. I'm unemployed. Actually, I kind of have a job, but people don't want to buy my commission, so I'm jobless. Buy our commissions. Have a family, please. Buy my drone.